objetivo será partilhar experiências, ideias, ferramentas para sermos daqui todos um bocadinho mais ricos no sentido da ótica do marketing. Isto acho que o marketing hoje em dia é assustador, mas é isso que nos move diariamente. Eu sei que estão aqui alguns marketeers e vocês sabem isso. Já sabemos que quem usa inteligência artificial vai substituir quem não usa. Ou seja, não é um tema da inteligência artificial em si que vai substituir as pessoas. É quem usa vai substituir quem não usa. Portanto, o nosso trabalho que estamos a tentar desenvolver é exatamente como é que nós, também com ferramentas de inteligência artificial e com toda esta first party data que estamos a construir, podemos dar aos nossos anunciantes a melhor experiência e os melhores resultados dentro dos objetivos da própria campanha. Saibamos adaptar-nos e saibamos trabalhar só no digital. Que faz a diferença no final será o serviço de entrega, será a pessoa e será a emoção que se coloca. E isso eu não sei se a inteligência artificial já é capaz de fazer. O marketeer tem que ter um conhecimento de tecnologia e das inovações que estão a acontecer aí, muito grande. A tecnologia é uma forma de chegar ao nosso objetivo, está estipulado que são vendas, retenção de cliente e especialmente retorno de investimento. A partir daí, a tecnologia é mais uma vez um atalho que todos nós temos para abraçar estes desafios. Isto envolve muito um lado humano também. Não vou deixar de dar um agradecimento a todos vós pela vossa presença, em particular pelas empresas que apoiaram as Startalks. Muito obrigada a todos. Boa tarde. Até já.